Eu vou definir agora um pouco o que é machine learning. Machine learning, segundo Gehron, traduzindo machine learning para o português, seria aprendizado de máquina, é a ciência, e aí ele denomina também como arte, da programação de computadores para que eles possam aprender com dados. Ou seja, eu passo um conjunto de dados para o meu programa, para as minhas linhas de códigos que eu estou fazendo, e aí o aprendizado de máquina, ele vai capturar padrões, ele vai aprender com aqueles dados. E a partir do momento em que ele aprende, ele consegue, com dados que ele nunca viu antes, ele consegue me retornar alguma coisa a partir dos padrões que ele aprendeu. Então, podem ser padrões de texto, pode ser padrões de imagens, pode ser inúmeros padrões, né? Então, basicamente é isso. Você entrega um conjunto de dados. Ele aprende alguma coisa daquele conjunto de dados, algum padrão, através de uma sequência de operações matemáticas, a gente já vai juntar isso já já, e aí ele é capaz de construir um modelo que vai me fazer previsões, que vai me trazer algum valor ou alguma informações a partir de dados que ele não conhecia. Então, basicamente é essa a definição de machine learning. E se a gente juntasse agora, né? O que que seria o algoritmo de machine learning, né? Então, como eu falei, é uma sequência de operações matemáticas e estatísticas para que as máquinas possam reconhecer e replicar. Essa palavra replicar, ela é extremamente importante, porque o algoritmo, ele vai capturar os padrões, ele vai aprender com eles e posteriormente ele consegue, com dados que ele nunca viu, ele consegue replicar esses padrões para poder fazer previsões, para poder trazer insights sobre dados que ele não viu antes, né? E qual que é o principal foco? Eu deixei em destaque aí na tela, né? Chama a atenção de você para esse ponto. Qual que é o principal foco de machine learning, né? De algoritmos de machine learning, de ciência de dados de uma forma geral? É resolver problemas de negócio. A gente faz machine learning, é bastante legal. Eu, pelo menos, tenho demonstrado bastante empolgação para estudar essa área, para aplicar essa área, mas tem que ter um negócio, problema de negócio definido. A gente aplica para resolver um problema de negócio bem definido, bem estruturado. Existe uma, lógico, um pipeline que a gente tem para poder resolver um problema de negócio, que não é foco desse tema, mas o objetivo final é: tenho um problema, quero resolver utilizando algoritmos de machine learning. Quais são os tipos de aprendizado que existem? Existem vários tipos de aprendizado. Existe aprendizado supervisionado, onde eu tenho as características e eu tenho um rótulo para cada característica. Existe o aprendizado não supervisionado, onde eu não tenho nenhum rótulo prévio para o meu conjunto de dados. Existe o aprendizado por reforço, enfim, existe uma gama muito grande, existem mais de 60 algoritmos atualmente de machine learning, né? E até mesmo para poder focar um pouco mais, eu optei por trazer um exemplo aqui, um problema de negócio, onde eu vou utilizar aprendizado supervisionado, classificação. Eu tenho uma classe ou positivo, negativo, sim ou não. E eu vou treinar o meu modelo para que ele possa fazer previsões com dados que ele nunca viu antes. Então, pode ser usado para diagnóstico, pode ser usado para retenção de clientes, por exemplo, pode ser usado para detecção de fraudes, classificação de imagens, enfim, uma gama gigantesca de aplicações, né? Análise textuais, extrair informações de análise textuais. Então, preferi focar na parte de aprendizado supervisionado, classificação, e eu vou trazer um exemplo aqui onde eu marquei de diagnóstico. O que que seria esse exemplo de diagnóstico? Eu vou trazer aqui um problema onde eu vou usar esses algoritmos aqui. Eu vou explicar um pouquinho do que é cada um deles, né? O algoritmo KNN, o Support Vector Machines, algoritmo de árvore de decisão, o Random Forest, que nada mais é do que um conjunto de árvores de decisão, redes neurais também pode ser aplicado, né? Tem suas limitações com relação à quantidade de dados,
E regressão logística, eu vou trazer um pouquinho de cada um deles, vou explicar um pouquinho de como é que funciona cada um deles.